Pessoal, antes de passar para o vídeo, eu queria falar para vocês que nesse domingo eu estarei lá no Mineirão, vou assistir o jogo entre Cruzeiro e Flamengo. E de novo eu estarei lá em São Paulo, vou assistir uma partida entre Ronaldinho contra Denilson. É, cara, esse é um evento que vai ter lá em São Paulo. O evento vai ser uma partida de futsal do time do Ronaldinho contra o time do Denilson. O jogo vai ser no estádio Ibirapuera. Cara, vai ser muito top, velho. Fiquei super feliz pelo convite. E eu vou postar vídeo aqui no canal, cara. Vou postar várias histórias para vocês também lá no Instagram. E eu queria pedir a vocês para baixar o aplicativo OneFootball. Cara, eu já achava esse o melhor aplicativo de futebol de todos. Agora, sem dúvida, eu acho o melhor aplicativo de futebol de todos. Aqui no início, aqui em Top News, vai ter as principais notícias do dia. Aqui em transferências vai ter, tem todas as transferências aí, né, do mundo do futebol. Aqui em jogos, cara, você pode assistir todos os jogos ao vivo. Eu vou colocar aqui, ó, no jogo de Flamengo contra Cruzeiro, né, que é o jogo que eu vou assistir no domingo. Cadê? Tanto jogo aqui. Tá aqui, ó, Flamengo contra Cruzeiro. Você clica aqui, ó. Aí aqui vai ter lances, né, que é o lance no momento da partida. Escalação no momento próximo ao jogo vai estar aqui. Estatística, quem finalizou mais, posse de bola, essas coisas. Se você clicar aqui, cara, você vai receber todas as notificações de gols, essas coisas, é muito top. Aqui em seguindo você pode seguir o seu time aí do coração. Baixe o aplicativo que ele é grátis, ele está disponível para Android e iOS. O link para você baixar está na descrição, então bora pro vídeo. E seus mitos, tudo bem com vocês? É, galera, o dia hoje foi correria, quase que não sai vídeo, tá? Cara, ontem eu fui dormir 2 horas da manhã, aí hoje eu acordei 5:30, fui pro trabalho, cheguei meio dia, vim pra casa, tomei banho, fui pra rua, né, pra comprar um pouco no Black Friday, né? Aí, cara, cheguei em casa, era umas 5 horas mais ou menos, 6 horas, fui pra academia, voltei, eram umas 8 e pouco, e agora que eu estou conseguindo postar o time para vocês. Seleção da galera, nem sei se vai ter, cara. Velho, tá muita correria, bicho. Tô bem sobrecarregado aqui, cara, tá complicado esse final de Cartola. Lá no fundo eu tô achando até bom do Cartola acabar, velho, que eu já não tô aguentando mais, tô doido pra tirar umas férias. Cara, queria mandar um salve aqui pro William, né? O William participou da Liga Top 10 do meu amigo Alexandre, né? Ele pagou R$10, ele fez 134 pontos, né? E ganhou R$800, cara. Tinha 230 times participando. Aí os outros caras, os outros participantes também ganham prêmios. Quem quiser participar, velho, tem um grupo na descrição do WhatsApp. Passa lá, velho, e tira as dúvidas com os administradores, beleza? Velho, na moral, quase que não sai vídeo, tá? O nosso time na última rodada fez 77 pontos, né? Coloquei o Gabigol de capitão, cara. Vacilei, era pra eu ter colocado o Dudu. Se eu coloco o Dudu, a pontuação seria 97, 98 pontos. 98 pontos. Foi muita sacanagem, mas geral mitou, velho. É isso aí que importa. Pessoal, me siga no Instagram, cara. Não vou fazer mais vídeos. Provavelmente tudo quanto eu vou postar no meu Instagram. Então me siga. Tem esse sorteio aqui, cara. Cadê? Esse sorteio que eu vou fazer, nem sei se vai dar pra fazer hoje também, cara, porque tá complicado, sério mesmo. Vamos então escalar o nosso time aqui, cara, que na verdade eu tô querendo dormir. Vamos lá. Começar aí, né, pelo nosso goleiro. Vamos colocar aqui pela média. Pessoal, eu... Caramba. Pera aí. Eu coloquei aqui no gol, velho, o Jefferson do Botafogo, né, pessoal? Aqui o Paraná já está rebaixado, então... Se já dá uns 5 pontos aqui pro Jefferson, já é uma boa, né? Mas nós temos aí de boa opção também. Temos o Everson do Ceará, pensei nele também. Vai ser bem exigido, cara. Então pode ser uma boa você estar escalando ele, beleza? O Marcelo Longo do Internacional, uma boa opção. Temos aí também o Vanderlei do Santos, cara. Eu creio que vai ser bem exigido, né? Pelo Atlético Mineiro. Temos o Cássio, velho. Vai ser exigido, velho. Chapecoense em 16º, querendo sair daquela zona perigosa. Então, o Cássio também vai ser bem exigido. Nós temos aqui também, cara, de boa opção para vocês, o Jean, né? Pela questão do SG. Beleza? Aqui, velho, o Cássio aqui, realmente, o Cássio é uma boa opção. Quem quiser estar apostando nele aí, cara, eu até ia colocar ele no time. Show de bola. Pra zagueiro, velho, nós temos duas boas opções aqui, né? Que é o Kenma e o Dudu. E o Pego Jeromel, velho. São duas boas opções. Vamos colocar o Pego Jeromel, né? Que já está em ritmo aqui. Temos aqui também Victor Cuesta e Moledo. Eu vou ir colocar o Rodrigo Moledo, né? Mas me decepcionei demais com ele, velho. O cara tomou, foi expulso, cara. Tomei trauma. Então eu vou de Victor Cuesta. Show de bola. Temos aqui uma boa opção para vocês também, cara. Marcelo, cara, o Marcelo pode ser uma boa opção. Pode ver que o cara apontou bem mesmo sem SG, vai pegar o Paraná. Então é uma aposta diferente aí, quem quiser fazer, beleza?
Igor Rabelo é uma boa opção também para você estar apostando. Show de bola. O Henrique do Corinthians, uma boa, porque eu tô achando que o Corinthians segue com o SG. E essas são as boas opções, beleza? Agora vamos passar aí para os nossos laterais. Nós temos aqui na primeira opção o Iago Pikachu. O Iago Pikachu tem uma boa média em casa. Vai pegar o Palmeiras, cara. O Vasco tem que ganhar esse jogo, né? Para escapar de vez dali da zona de rebaixamento, daquela zona perigosa. Então ele pode ser uma boa e quem sabe fazer um gol. Temos aqui também Dodô, que é uma excelente opção, né? Você está apostando nele. Temos aqui Reinaldo, Victor Ferraz, que são boas opções também. Iago, né, do Internacional, vamos apostar aí no... Cara, tem muitas boas opções de lateral. Vamos apostar no Iago, que já tem 82 roubadas de bola. Vamos apostar nele e no Marcinho. Ó, tem o Carlinhos também, do América, que é uma boa. Temos o Moisés, do Botafogo, que é uma boa. Temos aqui, cara, o Marcinho. Vamos apostar nele. Por que Marcinho e não o Moisés? Porque o Moisés, cara, ele faz muito roubado de bola. Mas não tem nenhum gol e nenhuma assistência. Já o Marcinho, velho, cadê? Marcinho tem um gol e 4 assistências, velho. Vai pegar o Paraná, tem tudo pra dar uma assistência aí, beleza? Show de bola. Cadê? Deixa eu ver se tem uma outra boa opção. E assim são as boas opções para vocês, beleza? Agora vamos passar para o nosso trio de meia. Cara, eu vou escalar aqui o Arrascaeta, velho, porque... Cara, o Arrascaeta, ele é mito demais, cara. Lembrando vocês que eu vou estar nesse jogo, velho, entre Cruzeiro e Flamengo, lá no Mineirão. Quem me vê lá pode gritar, e aí, mito, beleza, que a gente vai bater um papinho, show de bola. Então eu vou escalar o Arrascaeta aqui, né, que eu tô achando que esse jogo vai sair muito gol, velho. Vai sair gol pros dois lados, beleza? Show de bola, escalei ele. Vou escalar aqui pra vocês também, galera. O Léo Valencia, o André pode ser uma boa também, fica de olho no André. Vou escalar o Léo Valencia, uma boa opção. O Rodrigo Lindoso também é uma boa aí, para você estar escalando. Carlos Sanches, não deixar Carlos Sanches fora das dicas. Nenê, cara, excelente opção, né? Nenê cobra o pênalti, vamos escalar ele aqui, não vai pegar o esporte, tem tudo aí para dar aquela mitada básica. Na moral, essa rodada tá com cara de zica, não vou mentir para vocês. Rodada com cara de muita zica, beleza? Deixa eu ver aqui, mais uma outra boa opção para vocês estar apostando. Velho, tá horrível para você escalar meio de campo, cara. É isso aí, velho, as boas opções são essas aí, tá muito tenso. Show de bola, agora vamos escalar o trio de ataque. Atacante, vamos colocar aqui, pessoal. Vitinho, deixa eu ver se tá no meu esboço, é o Vitinho, cara. Colocar o Vitinho, uma boa opção, velho. Vai pegar aí o Cruzeiro, ele bate escanteio, né, pessoal? Já tem, quer ver quantas assistências no campeonato? Tem 5 assistências e 3 gols. Nesse jogo aí contra o Cruzeiro praticamente fazendo amistoso. O Flamengo lá no fundo ainda sonha com o título, com o tropeço do Palmeiras. Então o Vitinho é uma boa, a Arrascaeta, talvez até o Fred, velho. Vai sair... Cara, esse jogo tá com cara de uns 2x1... 2x1, algum 2x1. Mas então, o Fred pode ser uma boa, o Vitinho é uma boa. Cara, o que você acha? A gente dá uma chance pra esse mal acabar ou não dá? Eu vou dar uma chance pro Gabigol, por quê, cara? A rodada tá horrível pra escalar atacante. Então, né, é um artilheiro, foi mal na última rodada, arrebentou com a minha pontuação, fez 0.20, era meu capitão. Mas vamos dar uma chance pra ele, né, até porque não tem boas opções. O Nico Lopes pode ser uma boa, mas não tá vindo fazendo gols, cara. Se... apareceu o Damião aqui, eu escalo ele no time, né? Cadê? Vou escalar aqui para vocês. Cadê ele? O Eric, velho. Rapaz. Olha esse camarada. Olha que lindeza. O cara tá indo bem sempre. Contra o Paraná, meu amigo. Ele já tem 4 assistências e 3 gols. Contra o Paraná, vai mitar fácil. Show de bola. Deixa eu ver uma outra boa opção aí para vocês. É, galera. Essas são as boas opções, beleza? Quem quiser tá apostando ali no Breno aí, pode ser uma boa opção também. Show de bola, agora vamos escalar aí, né, o nosso técnico. O nosso técnico, galera, vai ser aqui, cadê ele? O Zé Ricardo do Botafogo. Não, o Botafogo vai pegar o Paraná. Pode ser uma boa aí. Pode ser uma boa não, né? É uma boa. Nós temos também boa opção para capitão, cara. Tem o Odair do Inter, tem o Thiago Nunes do Atlético Paranaense. O Cuca do Santos, mais ou menos, cara, mais ou menos. Deixa eu ver. E essas são as boas opções para o Jair Ventura, creio que é uma boa para técnico também. E o é o André. O André, velho. O André do São Paulo é uma boa, que São Paulo pega o esporte. Show de bola. Agora, meu amigo, aquela hora que o filho chora e a mãe não vê. Pode escalar o nosso capitão. Então, pessoal, a rodada tá complicada. Não tem aquele jogador que você fala assim,
Nossa, velho, todo mundo vai nesse camarada de capitão porque ele vai mitar. Não tem, cara. Um camarada que eu acho que ele vai pontuar bem é o Eric, né, do Botafogo, vai pegar o Paraná. Então ele vai ser o capitão do nosso time. Ah, Jailton, outro camarada para capitão. Velho, aqui, cara, você vai fazer apostas em capitão, velho. Na moral, tá muito complicado. Talvez, velho, o Valença, Arrascaeta, talvez. Tá complicado, velho. Tá complicado pra capitão. Eu vou de Eric, né? Porque Eric tá bem. Pega o Paraná, eu creio que vai fazer gol. Então já confirmando a nossa escalação. E o nosso time ficou assim: Jefferson, Iago, Marcinho, Pedro, Jeromel, Victor Cuesta, Arrascaeta, Leonardo, Valência, Nenê, Vitinho, Gabriel, Eric, de capitão, e o Zé Ricardo. Então, pessoal, sobre a seleção, o time ficou aí em 139 cartoletas. Então, pessoal, sobre a seleção da galera, nem sei se vai dar pra fazer, cara, que amanhã eu tenho um compromisso, amanhã eu não vou poder ficar tão ligado no cartola, bicho, então tá complicado. Tá muita correria, velho. Pra você ter ideia, cara, na quinta-feira, ó, não, perdão, na terça-feira, o mercado abre na terça, né? Show de bola. Na segunda-feira eu assisto o jogo. Acabo o jogo lá pelas 8 horas. Eu vou dormir tarde, porque eu posto as coisas no Instagram, durmo mais de meia-noite. No outro dia acordo 5h30, né? Aí eu dou aula de manhã e de tarde, eu dou aula até 4 horas, né? Chego em casa, eu gravo o vídeo, vou pra academia, volto, posto a seleção da galera. Isso tarde, velho. No outro dia eu acordo cedinho pra trabalhar. Então é puxado demais, velho. Essa camisa minha que ela tá velha já, né? A outra minha eu coloquei ela pra dar uma lavada, né? Porque é pra que eu vou no Mineirão com ela, né, meu amigo? Pra vocês me conhecerem. Mas então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tô cansadão, mas eu amo vocês, cara. Eu posso estar cansado que for, cara, que eu posto vídeo pra vocês. Então é isso aí, galera. Então, falou, valeu, é nóis e até a próxima.